Há pouco mais de 5 meses, vocês acompanharam a nossa angústia quando apresentamos um vídeo para vocês sobre a compra do terreno do IAG. Foram dias de luta, dias difíceis, como vocês puderam acompanhar. No entanto, a vitória veio. Mas o que a maioria de vocês não sabem é que, no dia seguinte, a outra parte, que não havia sido vendida, que está à frente, aqui ao meu lado direito, foi colocada à venda. E houve um interessado em adquirir esta área de 13 a 15 hectares para cultivar uma monocultura que depende de muito adubo químico e agrotóxicos. Aí teríamos um problema. Os mananciais de água que passam aqui embaixo seriam contaminados e sem contar que teríamos talvez vizinhos indesejados, especialmente para a proposta que tínhamos aqui para o IAG. E então, naquele mesmo dia, reunimos a nossa equipe, oramos e decidimos a comprar, então, o restante da área. Não divulgamos para as pessoas esse nosso plano de comprar o restante da área, porque já havia sido feito muitas divulgações quanto ao terreno daqui e muitos poderiam pensar, mas para que uma área tão grande? Então, decidimos contar somente com o auxílio do Senhor. E, para a honra e glória de Deus, com menos de 2 meses, conseguimos juntar o valor de R$ 160 mil, que foi o que nos custou esta área. Hoje, o terreno do IAG tem uma área de 100 hectares. E o nosso desejo é que cada palmo deste terreno seja usado para a honra e glória de Deus. Mas o objetivo desse vídeo não seria somente para informar a compra de uma segunda área para o IAG. Mas eu só quero deixar grifado que ambas as partes estão em nome da instituição. Mas o objetivo primário desse vídeo é fazer uma apresentação para vocês do que aconteceu nos últimos 5 meses aqui no IAG, desde que assinamos a escritura e oficialmente passamos a ser donos desses 100 hectares de terra. Nós, com a colaboração do nosso querido Moses, que além de atuar em outras áreas, ele teve o capricho de registrar não todos, mas vários momentos de principais evoluções ou eventos que aconteceram aqui no IAG, e nós vamos estar disponibilizando para vocês. O vídeo vai ficar talvez um pouco longo, mas o nosso objetivo é ter estas informações documentadas e guardadas e para que vocês possam acompanhar com todos os detalhes, com cada sublinhado, aquilo que temos feito aqui no IAG nos últimos 5 meses. Então, desde já, eu estendo o convite a vocês para que nos acompanhem nesta viagem. Há pouco tempo, não existia nada disso aqui, a não ser uma linda campina que descia até um pequeno córrego aqui abaixo. Mas depois que nós adquirimos a área, tínhamos que começar as construções. E tínhamos alguns obstáculos pela frente. Um deles é que não teríamos recurso para fazer exatamente nada, uma vez que todo o dinheiro que havia sido angariado foi aplicado na compra da propriedade. Então precisávamos de ter pelo menos um platô para construir a estufa. E entre os muitos pensamentos que vieram, até mesmo o pensamento de construir a estufa numa área íngreme, decidimos então contratar um trator aqui do vizinho para ver o que poderíamos fazer. Mas não deu certo. Por fim, depois de muitas discussões do que fazer, foi sugerido então alugar um trator de esteira por algumas horas, que não ficaria assim tão caro, e decidimos assim proceder. Contratamos um trator de esteira
E esse trator de esteira veio para fazer então o platô da estufa que fica aqui ao meu lado direito. E aí então começaram as revoluções. Nós conseguimos o valor de R$ 1.500 para fazer o platô da estufa. E assim que começamos a atividade para elaborar esse platô, veio uma visita que doou mais 10 horas de máquina. E então pudemos fazer um segundo platô. E aí veio uma outra visita que doou um valor de R$ 10.000. E então deu para fazer alguns outros platôs. Todos esses platôs já ficaram prontos e agora só esperando o devido momento para que seja então feito neles construções. O ABC da verdadeira educação. Assim a senhora White definiu a agricultura. Decidimos levantar como nosso primeiro edifício, se é que eu posso dizer que isto é um edifício, mas o nosso primeiro projeto de construção foi uma estufa. O nosso objetivo era fazê-la com material daqui, da própria região, alguma coisa do sítio. Todo o madeiramento nós buscamos aqui no vizinho ao lado, que nos doou as madeiras. Nós a tratamos com óleo diesel e óleo queimado e nós mesmos, com o auxílio de um irmão vizinho aqui, experiente na arte de trabalhar com madeira, construímos então essa estufa. Ela tem 200 metros quadrados e vai servir para algumas coisas. Uma delas é para armazenar as mudas. Agora já está chegando o final do ano, nosso objetivo então é comprar bastante mudas, então elas vão ficar alojadas aqui até ir para o lugar definitivo no sítio, quando Moses terminar de preparar o solo. E o outro objetivo para essa estufa é plantar hortaliças aqui dentro e legumes, enfim, coisas para que possam atender às necessidades aqui da própria instituição. E um objetivo muito especial que temos é, quando fizermos os congressos, termos bastante alimento aqui para que os congressos tenham um custo menor. Nós não vamos ter que pagar aluguel, entre outras despesas que comumente temos com os nossos congressos. Então, vamos conseguir cobrar preços bem mais baixos e mais pessoas poderão ser atendidas. Então, apreciem aí as imagens da construção dessa estufa e eu tenho certeza que você vai gostar muito. Depois de aberto os platôs, é hora então de começar a nivelá-los, pois para ter segurança na construção, é necessário que os platôs estejam
bem nivelados. Afinal, para se ter uma construção firme e forte, o terreno precisa ser bem preparado. E não é diferente com o nosso caráter. Para Deus nos usar para aquilo que é a proposta dele para a nossa vida, é necessário que ele aplane as arestas presentes no nosso caráter. O nosso objetivo vai ser construir o nosso primeiro edifício, mas não vai ser um edifício, vai ser um galpão, na verdade, onde vai ser centralizado o estoque, a gráfica e o escritório, que vai estar justamente aqui atrás. A estufa foi a nossa primeira construção, mas o primeiro edifício de trabalho propriamente dito, onde vão funcionar gráfica e mais coisas, vai ser justamente nesse galpão. O nosso objetivo com esse trabalho, meus irmãos, é fazer com que o povo de Deus tenha um local onde eles possam ter uma referência de como seria viver no campo, como seria iniciar um trabalho na causa do Senhor, como seria se preparar justamente para esses últimos momentos que nós estamos vivendo. Afinal, nós temos essa missão. Então, da mesma maneira que os tratores começaram a derrubar as montanhas aqui nesse sítio, eu tenho certeza que o Espírito Santo vai trabalhar no coração de cada pessoa para remover os montões de dificuldades que eu sei que muitos de nós enfrentamos. De Deus dos últimos dias é convidado a ser um reparador de brechas. E esta proposta nós aceitamos de maneira literal aqui no IAG. As nossas estradas eram precárias. Nem mesmo um automóvel chegava com facilidade até o nosso sítio. Então, decidimos reunir esforços uma vez mais para melhorarmos o máximo possível as estradas até o sítio, a fim de que, quando iniciássemos as construções, os caminhões que trazem os materiais para as construções pudessem chegar com maior facilidade. E decidimos, então, canalizar uma parte do nosso tempo para estruturar as estradas. Arrumamos duas máquinas e dois caminhões, os quais trabalharam na estrada e também numa pequena estrada interna do sítio por pelo menos 3 semanas. E o resultado é o que vocês podem ver agora. Thank you.
problema não era somente a irregularidade da estrada, os muitos buracos que existiam, mas tinha um sério problema também quando chovia. Muitas vezes o Aquiles não tinha condições de sair para trabalhar porque a estrada ficava muito escorregadia. E algumas vezes ele ficava, de certa forma, isolado. Então, além de aplainar a estrada, fizemos também poderíamos dizer, uma pavimentação. Nós conseguimos cascalho aqui no próprio sítio e espalhamos cascalho em todo o perímetro da nossa estrada, que dá mais ou menos 850 metros até a estrada principal, atrás dessas montanhas. Foram pelo menos 3 ou 4 semanas de atividades, e nessas atividades estiveram envolvidas diretamente 2 máquinas, uma carregadeira e uma patrol, e 1 caminhão. E no dia do cascalhamento, propriamente dito, demorou 2 ou 3 dias, tivemos que alugar um outro caminhão maior. Desta maneira, então, a parte de estruturação das estradas ficaram prontas. Contudo, ainda faltou algumas atividades a serem realizadas concernente a uma ponte que estava quebrando e também colocarmos mata-burros, como vamos ver daqui a pouco. Uma vez que as estradas estão preparadas, agora é hora do Moses avançar para outra atividade. Vamos lá, Moses, preparar esse composto para os plantios de final de ano? Bom, não só a agricultura pode ser considerado o ABC da verdadeira educação, mas o trabalho manual. O trabalho manual é uma bênção. E olha, e que trabalho manual precisamos fazer para implantar estes mata-burros. Aquiles, você que participou mais diretamente de toda a implementação dos mata-burros que dão acesso à escola, como foi a experiência? A experiência foi muito intensa. Muito intensa. Cada mata-burro desse pesa mais do que 1 tonelada. E foram necessários não só mais de 5 homens, mas muito maquinário para removê-los de onde eles estavam, trazê-los até aqui e instalá-los nessa localidade. Talvez algumas pessoas que são mais acostumadas a viver na cidade e têm pouco conhecimento sobre vida no campo estejam se perguntando: para que serve um mata-burro? Geralmente ele é implantado nas divisas a fim de que não se tenha porteiras. Assim como o mata-burro vai nos dar proteção, é o que nós gostaríamos de oferecer também nessa escola. Proteção para alunos que vamos receber aqui. Agora, como vocês podem ver, o trânsito está livre para que vocês possam nos visitar. O poder do povo de Deus encontra-se na união. E a união do povo de Deus deve ser semelhante a esta corrente. Elo pós elo há uma conexão. E é justamente o romper de um desses elos que leva à desfragmentação. Nos últimos dias recebemos um caminhão com cerca de 18 toneladas de concreto. Eram manilhas para a pavimentação das nossas estradas. A nossa ponte estava praticamente caindo e então tivemos que não só fazer manilhamentos para escoamento de água ao longo da estrada, mas também trocar esta ponte. Foi bastante difícil toda a operação, porque lidar com manilhas, que são coisas tão pesadas, pode trazer dano físico.
e tivemos que fazer o trabalho com toda a cautela possível. Mas eu posso dizer para vocês que o trabalho final ficou muito bom. O resultado ficou bom. Nós olhamos o fruto dos nossos esforços e todos ficamos satisfeitos. Assim como Deus olha também para uma pessoa que passou por um processo de santificação e teve mudanças reais no caráter. Então acompanhe-nos um pouco mais nas imagens que vamos continuar vendo sobre a infraestrutura da estrada, ponte e manilhamento. Depois de tudo nivelado, tudo esquadrejado, agora é hora de começar a dar os primeiros passos em direção das construções propriamente dito. A nossa primeira estrutura foi a estufa, mas edifício mesmo que vai comportar mão de obra mais arrojada vai ser este edifício aqui, que na verdade vai ser um galpão. Vai ser algo muito simples, porém vamos tentar fazer com bom gosto, mas com simplicidade para injetar o mínimo possível de dinheiro. Neste galpão, nesta área, que tem aproximadamente 500 metros quadrados, vai funcionar o escritório, no meio o estoque e ao fundo vai ficar a nossa gráfica. Então nós estamos muito felizes porque Deus tem nos abençoado e com o recurso que conseguimos, pelo menos o alicerce nós vamos conseguir fazer. Agora, a conclusão desta obra depende de vocês, não é, Aquiles? Exatamente isso, Silverino. Todos vocês puderam acompanhar através desse vídeo todas as etapas do início até aqui. As negociações, quando arrumamos a estrada, o cascalhamento, a construção da estufa e agora a construção deste primeiro galpão. Mas até aqui isso é só o começo. Muito, muito mais tem que ser feito. E como aquela corrente que unida a elos tinha uma força grandiosa que puxou 18 toneladas, nós, juntamente com vocês e com a ajuda de Deus, podemos avançar neste projeto. Então vocês podem ajudar com esse projeto a colocar os pilares dele. Então una-se a nós. Entre em contato conosco com o número que vai aparecer na tela, com o irmão Walter, comigo, com o Silverino. Se você tem interesse de ajudar neste projeto que nasceu no coração de Deus, entre em contato. Que Deus vos abençoe. Cada dia tenho chegado à seguinte conclusão, de que Deus realiza todos os nossos sonhos. No entanto, aqueles que são segundo a sua vontade. O sonho que Deus mais deseja realizar é aquele que beneficia a outras pessoas que perderam a capacidade de sonhar. Novamente, eu pergunto, quanto vale um sonho? O valor de um sonho deve ser medido pelo benefício que o seu sonho trará àqueles que não puderam sonhar o seu sonho.